Ai, meu Deus, vou testar o mod agora, nem testei, hein? Temos vulcão. Oi, gente, seja bem-vindo a mais vídeo e... Eu não sei por que me deu vontade de fazer isso. Tem Michael Jackson aqui? Não tem o Michael Jackson, mas sabe quem tem? Olá, Felipe Neto. Olá, sou Felipe Neto. Minecraft. Tá, eu juro que eu paro. Oi, gente, vocês também? Mas sejam bem. Hoje nós temos uns mods, tipo vulcão, tsunami, terremoto, extrema temperatura global, chuva de meteoro, tem... eu não sei a tradução disso, mas é aquela coisa que vai na água e suga as pessoas pra baixo, tornado, tornado de fogo, muito vento e chuva ácida. Chuva ácida é real? É! Realmente, olha só, o ser humano conseguiu fazer existir chuva ácida. Parabéns, ser humano. Palmas. Sirena, será que faz barulho? Oh não! Oh não, temos um problema! Esse casum virou o Silent Head. Oh não! Oh! Eu não sabia que funcionava assim. Mas funciona o vulcão. Tá, spawnei ele. Se eu sacrificar tipo um casum, assim, tipo... Tá, eu acho que não... acho que nunca é um casum. Sacrifiquei um casum. Pera, ele tá atirando. Oh, oh, oh. Peraí, peraí. Meu Deus, eu vou botar um casum aqui. Oh! tá caindo, tá caindo, tá caindo, tá caindo. Vamos fazer uma brincadeira muito legal. Temos aqui vários youtubers. Quatro de cada lado. Temos Kazuins, Soulzones, Mikes, Max Palarus. Você já sabe quem eu tô falando, quem é? Eu. E o Ted? Eu nunca uso o Ted. Vamos ver, só pra ver o que vai acontecer. Tá caindo, tá caindo, tá caindo. Mano, é uma bolona de... Quem vai sobreviver? Oh, meu Deus do céu. É muito forte o impacto. Pera, eu subi o outro. Esse vai cair certinho, gente. Sem pânico. Calma, calma. Meu Deus, o Soulzone está com uma perna no bingolim. Nem uma perna. Acho que está caindo. Oh, eu parei no momento certo. Gente, acabou o canal. Meu Deus, que horrível. E se eu botar muitos? Eu quero botar muitos agora. Um vulcão aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Mano, eu tô tendo umas ideias aqui, meu maluquinha. Ah, é assim, vocês podem dar like. Eu não sei de pedir like, você sabe. Mas vocês podem já dar like, porque assim, isso vai demorar muito pra mim fazer. Eu vou ter que fazer uma estrada que pegue todos esses daqui e vou ter que fazer as pessoas andar. Então, gente, dá um likezinho, por favor. Vai demorar um monte pra mim fazer. Tá, tenho que fazer um teste agora. Ó, passa, hein? Tá passando. A ideia é qual? Vamos ver quem consegue chegar até o final. Meu Deus, eu sou tão pequenininho. Vai ter que ser de carro. Tem que ser muito de carro. Qual carro pode ser? Uma cadeira de rodas. Eu aceito uma cadeira de rodas como carro. É um meio de transporte muito legal pra fazer drift. Não que eu já tenha feito isso. Meu Deus do céu. Vite Game numa cadeira de rodas passando por cima de um vulcão em erupção. Oh, passou raspandinho. Isso aqui não pode ser um pouquinho mais rápido, não. Eu vou tunar. Vou botar um confiável aqui. Quem manja de inglês tá ligado o que quer dizer o confiável. Temos um problema. Eu acho que esse confiável aqui vai me dar uma dorzinha de cabeça. Então eu vou botar isso. Mas o confiável, ele é confiável, ele é confiável, mas ele não é tão confiável. Então, vamos lá, eu ligo esse daqui na frente. E aqui, ó. Isso aí, vamos lá. Nossa, eu fiz um... Oh, oh, ai, tô vivo. Definitivamente eu não tô vivo, virei uma moeba. Nossa, uou, uou, meu Deus do céu. Caiu em pé, caiu em pé. Nossa, se eu tivesse sobrevivido. Olha, eu fiz um carrinho gostoso. Eu gostei do carrinho gostoso que eu fiz. Oh, sumiu o carrinho gostoso. Eu vou salvar esse daqui. Carrinho gostoso. Ó, gente, vai estar upado aqui, ó, como aqui, ó. Tá lá, ó. Se vocês têm People Playground, já sabe como é que funciona. Upei pra vocês. Tá, aqui vai ser o próximo. Ah, óbvio, né? Kazum, né? Pelo amor de Deus. Ih, tá quente. Tá quente pra caraca isso aqui. Nossa, 600 graus. Eu botei zero. Tá, Kazum, morre. Tadinho dele, né? Pega aqui. Rápido, rápido, rápido. Tá chovendo, cara. Tá chovendo meteoros. Vamos lá. Pera, isso aqui tá girando. Aí. Calma, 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 gente. Nossa, não, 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 não. Vai ter que fazer um upgrade nisso aqui, ó. Tá, vamos lá, vamos botar um casunzinho. Casunzinho, vai, casunzinho. Você é conhecido por ter sorte. Vambora, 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 vambora. Ih, não ligou aqui na frente. Foi, ligou. Assim, eu não sei se eu quero ver de longe. Ai, ai, ele vai tomar. Mas você tá indo muito bem. Continua, Kazum. Não desista. Tá passando por cima de um vulcão. Vai passar por cima de outro daqui a... Ih, agora tá passando. Espero que não esteja caindo. Ele vai conseguir. Ele vai se safar. Ele vai conseguir. Ele vai ser o primeiro. Vamos desligar aqui o confiável. Oh! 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 Coitado do Kazum. Será que ele vai sobreviver? Nossa, definitivamente não vai. Oh!
Aí morreu. Nossa, eu gostei muito disso aqui. Eu fiz uma corrida contra desastres. Que incrível. Vamos tirar esses desastres? Vamos tirar. Um por um. O que, que seria o próximo? É tsunami. Como é que funciona tsunami? Oh. Tá, tsunami realmente só veio uma onda. Eu acho que faz sentido vir uma onda, né? Tá, eu vou botar vários dos carrinhos que eu acabei de criar, porque eu gostei deles. Assim, a brincadeira é simples. Vai ter um bando de youtubers desempregados, Zé Ruela, Max Palharo, Seu Jones, Deus Godenote e eu. Por que eu? Porque eu quero participar hoje das coisas. Todo mundo senta gostosinho nas suas cadeiras. Nossa, eles reclamaram que tá quente. Sério, eles ficaram bravinhos porque tava quente, vocês viram? Ah, por favor, gente, vocês já sentaram em coisa pior que eu sei. Tá, vamos lá. Tá todos prontos e a tsunami vai vir agora. Meu Deus, gente, corre, tsunami! Meu Deus. Ou... Ai, o Godenot, ele é robô. Ele eletrificou a água. Ele basicamente matou todo mundo. Nossa, tá jogando pra cima. Não, não, não. Isso aqui não é um tornado pra jogar pra cima. Ai, ele tá jogando muito pra cima. Nossa, tá muito rápido também. Jogou pra cima. Nossa. Oh, vai ter uma parede em breve, não vai ter, não? Tá todo mundo queimado por conta do Godenot. Se vocês são inscritos do Godenot, vão lá cobrar a explicação sobre isso. Oh. Oh. Ai. Bom, todo mundo inteiro, pelo menos, né? Deixa quieto. Eu quero testar o terremoto, mas óbvio. A gente não pode... O bar do Zé acabou, gente. Infelizmente, o bar do Zé acabou. Vai ter quem aqui? Godenot não roubou. Max Palara afiando a faca. Markiplier vendo a afiação da faca. Scorpinho fazendo mod. O Ted comendo porque ele gosta de comer. Souzones... Vendo vaso, eu vendo Souzones, vendo o vaso e vai ter o Felipe Neto comendo sozinho. Pra deixar as coisas mais legais, nós vamos ter umas coisas que explodem. Ok, vai ter umas coisinhas que explodem aqui e dali, sabe? Um álcoolzinho aqui e dali, sabe? Só pra dar um tchan. E vai ter uma mina aqui, só porque a gente precisa que dê um tchan. Vamos ver se vai vir música épica. Música épica. É isso, o desastre está vindo. Oh, e se eu pudesse beijar o Franklin? Ai, vou ter bons sonhos com essa música. Não, essa música não. Não, não aguento mais ficar sem o Franklin. Ai, o Franklin. Oh, oh meu Deus, o que está acontecendo, Markiplier? I don't speak Portuguese, motherfucker. Tá, eu não iria fazer isso. Mabaus, guri, né, tchê? Souzones, tenho que te falar uma coisa. Então, Souzones, é os guri. Terremoto, só aguentem. Nada de mal vai acontecer. Ai, meu Deus, o terremoto bateu no Souzones. Ai, ai, nossa, Souzones morreu. Não fui eu, não fui eu, foi o terremoto, viu? Ele bateu a cabeça. Tá, terremoto, só isso? Talvez se eu botar uma pessoa assim em pé aqui. Vamos ver caso o que acontece com o Kazum no terremoto. Ó, ó, perigoso, perigoso o que aconteceu com o Kazum ali. É, quando tenta terremoto tem que ficar em casa, aparentemente, porque tá tranquilo em casa. Oh! Nossa, o Kazum já quebrou os braços. Não, ele morreu já. Oh! Ok, o terremoto foi suave até. Prova mais. Vamos ver chuva de meteoro? Rapidinho. Vai ser 15 segundos de chuva de meteoro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cadê os meteoros? É pra tá vindo... Ah, tá caindo lá. Eu vou botar mais, então. Agora sim, eu botei um monte de chuva de meteoro. Eu acho que exagerei na chuva de meteoro. É, gente, vai acontecer umas coisas ali. Oh! Nossa! Oh! Nossa! Oh! Nossa, deixa pra toda a chuva de meteoro. Sai, não consigo ver o que tá acontecendo atrás, maldito! Nossa! Ok. Oh! Mano. Não, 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 tem que apagar, apaga, apaga, apaga. Como é que eu apago? Fogo não, fogo não, fogo não, fogo não, fogo não, ninguém gosta de fogo. Ok, sobrevivemos a um. Alguém sobreviveu? Eu sobrevivi! Eu tô com um pau no meio das... Ah! Gente, esse último meteoro aí eu não estava esperando. Vai, salva a casa, salva a casa. Sai, pedaço de gente morta. Ai, já era, eu sou o pior bombeiro do mundo. Eu posso fazer chover. Vai, cadê? Temporal, temporal. Tá, eu botei alguma coisa. Ah, botei... Oh, pera, eu botei enchente. Bom, vai apagar a casa, né? Oi, enchente com vento. Vocês viram como acertou ali a pessoa? Vai salvar a casa, isso. Isso, tá parecendo a história do Zelda Wind Waker, viu? Isso, isso. É basicamente os deuses fizeram isso com o Iruri. Ok, ok. Não, a casa. Ok. Nada que uma reforminha não faça, peraí. Aqui. Isso aqui era aqui, né? Assim. Acho que isso era o segundo andar. A árvore, pelo menos...
Deus do céu. A árvore tá pegando fogo ainda. Ok, né? Vamos botar um tornado assim só pra... Meu Deus! Tá, acho que a casa já era agora. Vamos limpar tudo. Vamos voltar pra casa. Eu gostei da casa. Ela é aconchegante, tá bom? Vamos botar os bonequinhos do Melon Playground. Eu gosto dele. Sai suquinho. Sempre tem um abusado que quebra as coisas. Vocês viram, né? Eu gosto de botar roupinha nesse daqui, ó. Ele fica tão bonitinho de roupinha. Olha. Aí chapéuzinho de pai ainda. E lasqueira, nós aqui no sítio, nós pega como, nós faz tudo do jeito que nós quer e não quer mais saber de nada. Tá, vamos lá. Tornado eu acho meio cocô, mas eu acho que mais legal um tornado de fogo. Vai ficar 15 segundos. Oh, cuidado. Ele vai se mexer, o tornado? Ah, eu acho que ele só fica parado, né? Vou deixar mais perto. Oh, oh. Cara, o tornado puxa, não empurra, não? Oh, não. Será que a casa vai aguentar? Nossa. Aí o tornado tá se mexendo. Eu achei que não se mexia. Nossa, a casa de novo se foi. Vou botar enchente pra salvar a casa. Vai, casa, tenta resistir, casa. Não cai, não cai, não cai, não cai, casa. Isso aí, ó. Ó, que legal. Meu Deus do céu. Oi. Ali, ó, a casa tá linda. Tá aceitável. Aí, quer saber? Ajuda, eu tenho um desafio pra você. A Tori Bash. Tá legendado aí, gente. É o idioma do Kazum. Nós vamos ver quem fica mais tempo. Na chuvasta. Tori Bash, long drive, Tori Bash, Roblox. Caramba, ele me deu uma fungada, coisa estranha. Ó, vamos lá, né? Ah, não, eu vou botar uma coisa. Eu vou botar uma coisa legal. Meu Deus, que horror. Vai ser horror, mas vai ser legal. O nosso teto vai ser um Roblox. Eu chamo dele, ele, o que eu quiser. Se tem nome bonequinho do Roblox, eu não tô sabendo e eu não me importo. Mas comenta aí se tem nome. Pra mim é um Roblox. Chuva ácida. Oh, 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 nossa, é muito forte. Eu morri antes de Kazum. Nossa, que horror, que forte. Por que o outro não tá todo decomposto? Cara, a casa, o que aconteceu com a casa? Ei, casa. Tem os que dá pra fazer na água. Vamos lá, vamos agora testar o da água. Eu quero ver o que vai acontecer. Eu não tenho barco, eu vou ter que aprender a fazer barco. Ou eu tenho um barco? Não, eu não tenho, eu vou ter que aprender a fazer um barco. Como se faz um barco com o Porbit Gamer? Acho que tá muito pesado isso aqui. Eu não sei fazer barco. Mas vamos supor que isso aqui tá um barco bom. Se eu botar balão, ajuda. Bom, a gente vai descobrir agora se ajuda. É, não. Nossa, aqui é a melhor coisa pra segurar barco. Ali. Eita. Oh, meu Deus. Pode acontecer qualquer coisa com esse barco a qualquer momento. Então, eu acho que eu vou pegar e vou fazer umas cópias dele. Deixa ele aqui, né? Eu vou fazer um suprimento. Vamos empilhar aqui, sabe? É tipo a jangada do Mr. Beast. O que vocês acham? Funciona, ó. Ok, o importante é que funciona. E em cima vai ser igual o meu vídeo pra servir. Vai ter um monte de youtuber idiota. Só os panacão. Isso é um pudim, cara. O que tá fazendo aqui? Pudins não são permitidos. Ok, vamos para o redemoinho. Vou botar aqui. Oh, pera, é quanto grande isso? Ok, é isso. Ei, era pra te parar já, redemoinho. Tá, o redemoinho era isso. Meu Deus do céu. Oh, meu Deus, você tá jogando todo mundo pra fora muito alto. Pera, isso sou eu? É isso que sobrou de mim, né? Oh, Max Palaro chegou. Mano, é pra parar, para. Tinha uma ideia boa. Não é boa, né? É nível minhas ideias. Eu vou adicionar agora enchente. Cada um vai ter seu barquinho. Comentem pra quem vocês estão torcendo. Peter Gamer. Ué, eu lembro, Neto. O Max Palaro e o Mike do canal Mike. Eu não consigo falar. Ah, não, tem mais barco. Deixa eu botar o Golenote, tá sempre nos vídeos. E o Soulzones, porque ele tem um... Ele é careca. Em algum momento vai começar. E quem vai sobreviver? Ah, eu não sei como ver... Oh, oh! Ok, Soulzones caiu. Soulzones, eu acho que vai morrer. Tenta salvar ele. Soulzones, aí, peguei. Vai. Isso! Salvei o Soulzones. A gente vai acabar na parede, eu acho. E se aqui na parede tenha um. Talvez um tornadinho. Só pra ver, né? Acho que eu vou tacar todos os youtubers no mesmo barco. É, tô salvando todos que dá. Max Paro. Max Paro. Ih, Max Paro. Aí Max já era, eu acho. Ele tá muito quebrado. Ah, Felipe Neto, deixa aí. Mentira, vou tentar salvar o Felipe Neto. Vai, cai aí. Nossa, mas encoxou bonito. Vou tentar salvar o Max Paro enquanto isso. A gente tá indo. É um barco cheio de influenciador indo direto pra um tornado. É pra ter um tornado lá. Jogo, eu vou botar de novo. 1, 2, 3, 4 tornado e vou botar um de fogo ainda. Tá, vamos lá. Enquanto isso, eu vou tentar salvar o Max. Aí, foi. Boa, salvou. Bom, se preparem. Eu não sei, eu vou assistir a jangada. O que acontecer com o resto não é problema meu, beleza? Ou as jangadas estão começando a aparecer. Nossa, ai. Essa jangada levantou. Ai, meu Deus. Sai, jangada. Tá, é isso. Tá todo mundo aqui decepcionado já.
Oh, eu tirei a imunização sem querer. Nossa. Eu sobrevivi. Eu tô vivo. Eu tô brabo e desmaiado, mas sobrevivi. Claro que eu tô brabo, né? O Goldenote mordeu minha perna. Que horrível. Eles deixam um terremoto logo agora. Eu acho que ficar dentro das estruturas é a melhor opção. Nossa. Vou botar... Oh! Gente do céu. Meu Deus. Tá, não tem como sobreviver. Eu botei muito terremoto ao mesmo tempo. Fique olhando o que vai acontecer com o barco. Tá todo mundo voando. Bom, gente, espero que tenha gostado do vídeo de coração e comenta...